Oi, gente! Tudo bom com vocês? No vídeo de hoje, eu e Davidson vamos jantar fora. A gente tá aqui já, né? A gente chegamos, já chegou. Estamos no estacionamento, porque aqui Sim. tem luz pra gente poder gravar. Verdade, aqui dentro do carro é muito escuro. A gente tá aqui hoje, né, no Rio Sul Gourmet de Campo Grande, pra poder jantar fora, porque a gente tá comemorando 9 aninhos juntos. Nove anos passada, no Dia dos Namorados, né, a gente não fez nada, a gente só ficou em casa mesmo, né? Então a gente escolheu hoje pra poder comemorar os dois juntos. E é claro que eu vou mostrar pra vocês aí como é que vai ser, né? Vou levar vocês comigo, mostrar como é que é lá, né? E os valores também. Então bora lá, que eu já tô com muita fome. E lembrando que aqui é um rodízio de pizzas, né? Isso. Tem um buffet liberado de comida e também tem churrasco, gente, que é liberado também. Isso é muito bom. E comida japonesa, tá aqui inclusive. E tem comida japonesa no buffet. Eu e Davidson, né? Vamos provar hoje. Vamos experimentar. Né? Eu já experimentou algumas vezes, mas. Faz tipo, muito eu tempo muito. Já, faz muito tempo, gente. Então a gente vai experimentar hoje de novo aqui com vocês. Vamos ver o que a gente vai achar. A gente chegou e já tem pizza. Então, o que acontece? A gente tava aqui planejando o que, que a gente ia fazer e não tava no plano de chegar essa pizza. A gente já foi lá e já pegou. Aqui, gente, a primeira pizza, pizza portuguesa. Eu amo. Depois eu vou lá na parte do buffet pra poder mostrar pra vocês. Fazer uma visitinha lá no buffet. Olha só meu prato. Peguei coração, alcatra, filézinho de peixe frito e esse arroz aqui com camarão e outras coisas que eu não sei. E um pouquinho de farofa. E o seu prato, amor? Peixe cozido, cozidinho, que tava muito bonito. Peguei o peixinho frito, aí peguei coração, linguiça e carne. Farofa, e farofa e batata. Nosso suquinho aqui já chegou, a gente pediu essa jarra. Essa jarra foi quanto? R$24. Aí eles colocam um gelinho aqui, ó. E é isso, vamos comer. E agora eu já vou pra pizza de calabresa. E tem a opção de você pegar com cebola ou sem cebola. Aí é claro que eu pedia com cebola, né, gente? Eu amo. Gente, que loucura. A gente chega e ele já vem servindo pizza, já vem servindo as coisas, então... A bunda cheia. Eu e Davidson mal chegamos e a gente já tá de bucho cheio, pelo amor de Deus, gente. Tô vendo que a gente vai ficar aqui, eles funcionam até 11h45 da noite. E a gente tem que ficar aqui até 11h45 pra fazer valer, né, gente? Porque a gente enche rápido e a gente precisa comer tudo que tem. O suco tá uma delícia, suco natural de laranja. Olha só, gente, tá bem cheio, ó. Aí tem aquele ambiente ali instagramável, né? Aquela parede ali de flores pra você fazer foto. Já fiz muitas fotos ali, né? Sem ser hoje, mas outros dias. E tem essa parte aqui também, ó, que é mais isoladinha, tá vendo? Ali naquela portinha é o banheiro. E é isso, gente. Sobre os preços, gente, é R$65 por pessoa, incluindo tudo, menos a bebida, tá? Inclui o buffet liberado, as pizzas, o churrasco, mas a bebida não. Então é R$65, mas eu acho que final de semana e feriado é mais caro, não tenho certeza. Mas hoje, dia de semana, tá R$65. Vamos ver quanto que vai dar o final, né?
Agora é pizza de peito de peru. Ó. Cheiro maravilhoso. É com muito queijo, né? As pizzas aqui do Rio Sul são muito boas, gente. Nós já viemos aqui várias vezes e a gente gosta muito. As pizzas são fininhas, são todas quentinhas e tem vários sabores. A gente não mostrou todos os sabores de pizza, mas tem muita variedade. Tanto as pizzas doces quanto as pizzas salgadas, tá? Deilson nem acabou de comer a pizza de sal, já pegou a pizza doce. É de que, amor? Será que tá parecendo ser aquela Kinder Ovo? Kinder Ovo, né? Sim. Tô achando que é Kinder Ovo. O cheiro tá muito bom, acho que eu vou querer um pedacinho. Eita, quebrou alguma coisa. Quebraram alguma coisa. Todo mundo, quebrou alguma coisa. E agora vamos para a pizza de açaí. O Deilson pegou, mas eu ainda não peguei porque eu tô muito cheia. E, gente, acabou de chegar a pizza de cocada. E adivinha, Deilson quis também. Ai, eu tô muito cheia. Eita. Gente, eu já tô muito cheia. Eu tô esperando um pouco esvaziar, né, pra poder ir lá e pegar comida japonesa pra gente poder provar junto aqui com você. E agora eu e o Deilson viemos aqui pegar algumas coisas de comida japonesa, né? A gente não entende nada. Pode experimentar, eu não sei se é bom, se então é, a gente vai pegar aqui aleatório. Tem esses negócios aqui que eu creio que serve pra acompanhar, né? Só que eu acho que eu não gosto. Gente, pegamos aqui um negocinho de cada, né? Daquele dali e desse aqui a gente pegou dois. E é só, porque o resto tava com nojo e eu não quis. Que nojo, meu Deus. Eu tenho nojo de coisa crua, gente. Então agora a gente vai experimentar esses daqui. Vamos ver se a gente vai gostar. Vai partir no meio. Ai, eu tô com um pouco de nojo. Ai, não, isso tá nojento. Então, gente, eu sei que isso aqui é tudo sem sal. Então eu vou colocar sal no meu. Eu também quero. Quer? É bolinho de arroz, o nome? Não faço ideia, gente. A gente vai experimentar isso daqui primeiro, ó. Ai, meu Deus, ai, tá caindo. Vai, vai, vai. É muito ruim. Parece arroz molhado. A única coisa que deu uma salvada foi o sal que dele se botou. Ai, horrível esse. E tem o cremezinho branco e tem o salmão em cima. Eu tô com nojo demais desse creme. Acho que é salmão, né?
Esse com salmão no meio, eu gostei do salmão. Gostei de tudo, esse é gostosinho. Gostei do creme de leite. Gostosinho. Olha isso. Eu não quero esse camarão não, tirei o camarão. Esse aqui que é assim. Provavelmente é creme de leite também. Gente, tô muito cheia. O que mais enjoou agora no final foi ter experimentado essa comida japonesa. Nossa! Deu uma embrulhada. O estômago ficou embrulhado. Horrível! A gente já pagou. Não gostou dos negócios japoneses. É, gente, nossa, horrível. Eu acho que eu nem vou experimentar mais. Nem eu, nunca mais. E quanto é que deu? Me dá aí, amor, papelzinho pra eu mostrar quanto é que deu pro pessoal. Olha só, gente, a nossa conta deu R$148,70. Eu acho que vale muito a pena, né, gente? Lógico que se a bebida fosse inclusa, ia estar maravilhoso. Sim, e o que a gente percebeu aqui é que eles não cobram a taxa do garçom. É, pelo que a gente calculou, não tá a taxa do garçom aqui, né? É. Então, tá bom, tá ótimo. Tá bom. R$148 pra gente tá bom, pelo que a gente comeu. É, pelo que a gente comeu, come à vontade. É. A gente acha um preço bom. Não sei se vocês acham, né? Comenta aqui o que vocês acharam aí do valor. Chegamos em casa. Vamos fazer o que tá, gente? Deitar e dormir. Por
minha prancha jogada aqui. Estamos epanzinados. Gente, pelo amor de Deus. Ai, meu cabelo. É muita gula. Ai, eu tô muito cheia. Nossa, eu tô aguentando. Você vê que os maiores pecados da Bíblia é a gula? Então a gente tá muito pecador. Muito arrependido. A gente comeu muito. A gente comeu muito. E o que estragou tudo, né? O que enjoou foi esse... A comida japonesa no final, gente. Gente, que isso? Eu não consigo gostar. Meu Deus. Quem gosta... Mais. Não, e quem paga? Igual você falou, quem paga pra ir no rodízio de japonês? Caro. Quem? Caríssimo, não. Eu quero criticar quem gosta, mas, gente... É, cada um tem um gosto, né? Gosto que nem bunda, né? Cada um tem o seu. Vamos finalizar aqui, porque não, a gente já tá falando pouco. A gente já tá falando palhaçada. E é isso, gente. Eu vou finalizar o vídeo aqui com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Sobre o estacionamento, não precisa pagar, porque faz parte, né, do restaurante. E o estacionamento fica na rua do lado, gente. A gente não mostrou. Sim. Verdade, mas eu vou deixar o endereço aqui na descrição pra eles, tudo certo. Fica na rua do lado. Entrou na rua do... Quando você tá na principal, você já vê o estacionamento do Rio Sul, mas é na ruazinha do lado. Bem facinho. Mas tem gente que sempre dá agrado, né? Dei o meu agradozinho pra ele. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar um pouquinho da nossa noite, comemorando o Dia dos Namorados e o nosso aniversário de 9 anos junto. 9 anos. Meu pai. 9 anos. Como é que pode? É uma vida. Pois é. E é isso, gente. Se inscreve aqui nesse canal se você ainda não é inscrito pra ajudar esse canal a crescer mais. Deixa seu comentário, deixa seu like, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, hein? Tchau!